E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trarei para vocês as versões dos nossos queridos alienígenas da saga clássica, né, da primeira temporada aí da nossa querida franquia Ben 10, só que com um visual mais realista, né? Como seria se esses aliens aparecessem na vida real? Como é que seriam, né? Imagina você encontrar um quatro braços na vida real, né? No vídeo de hoje a gente vai descobrir. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, né? Começando pelo Chama. Bom, você sabe que o Chama já tem, né? No filme da Corrida contra o Tempo. Tipo, os que já tem, eu vou mostrar, né, como é que eles são. Vou comentar um pouco sobre eles, né? Bom, o Chama, né? Ele tá bem fiel ao clássico. Só muda um pouco a cabeça dele, que tá um pouco estranha, né? Não parece muito a cabeça do Chama do clássico. E também as rochas magmáticas dele, né? Que meio que tem. Não tão muito avermelhadas, porém tão com sombreamento, né? Isso é legal, porque fogo faz sombra, né? E tá legal isso. Tá parecido um pouco com o Chama do Supremacia, né? Que ele tem isso. Mas e se esse Chama do Corrido contra o Tempo tivesse mais avermelhado? É porque também tava de noite, né? Mas se ele tivesse mais avermelhado e tudo, essa cabeça dele fosse um pouquinho mais parecida com a do clássico, ele ficaria perfeito. Besta. Bom, o Besta também tem, né, na Corrida contra o Tempo, no qual esse Besta tá muito legal. Lembra realmente, né, o Besta do clássico, só que os pelos dele tão mais tipo, mais escuros, né? A cor do pelo dele tá mais escura, né? Isso é legal. Eu acho que se fosse um laranja mais claro não ia ficar tão legal. E também tem o detalhe do pelo dele, né? E tudo tá mais detalhado, né? A textura. Assim, eu sei que o Besta no desenho tem, né? O pelo destacado, diferente de outros aliens que tem pelo e não são destacados, como o Rat, né? A gente vê que o pelo dele parece que é liso, né? A gente só vê a textura do pelo dele quando ele aparece em Ben 10 Mutant Hex Heróis Unidos. Mas o Besta, ele tem essa pegada, né? E foi destacado nesse real live, né? E também esses dentes dele, né? Que tão, parece que tão escovado, né? E tudo tão bem legal, né? E tá com uma aparência muito boa. Adorei demais. Agora, Diamante, né? Um que a galera não curtiu muito. Por quê? Por causa que, tipo, ele tá com uma cor que não lembra muito a cor do diamante clássico. Ele tá com uma cor, um verde muito escuro, parecendo o quê? Um esmeralda, não um diamante, né? Além dessa roupa dele, que tá parecendo uma roupa de videogame, essas coisas, esse traje, não gostei muito. E a própria cena que ele aparece, tipo, parece que o Ben se transformou em diamante pela primeira vez, por causa que ele não usa muito a tadanita dele, entendeu? Era pra esse Ben, né, do Corrida contra o Tempo, a gente pensar que é o Ben do clássico, que treinou bastante tempo com o diamante, né? Você sabe que o Ben treinou muito com o diamante durante o clássico, tá bem poderoso, mas não. Ele só usa muito pouco a tadanita dele, né? Eu acho que se esse diamante fosse um pouco mais claro, como mostrado nessa edição aqui, ó. Tipo, ele tá bem mais claro nessa edição, ele ia ficar bem melhor. Acho que a galera nem ia criticar ele tanto por causa da aparência dele, né? Mas enfim, fazer o quê, né? Ele até ficou aceitável. Então bora pro próximo. Massa Cinzenta, outro que não tem muita coisa boa para falar, né? Tipo assim, ele tá, o visual dele em si tá fiel ao original. Só que muda é o que? Esses pés dele que estão parecendo massinha e tal, né? E também esse traje dele que tá igual do diamante, tá parecendo um videogame, né? Ele tá, não tá muito nota 10 não, né? Tá, eu dei uma nota 5 ou 6 para esse Massa Cinzenta, né? Mas enfim, tem muito o que comentar sobre ele não. Bom, agora vamos para as fanarts, né? A parte legal do vídeo. Então vamos lá, vamos começar pela fanart de quem? Do XLR8, isso mesmo. Cara, o XLR8 tá muito pegado Velociraptor do Jurassic Park, tá ligado? Essas pernas, até essa cara, né? Esse olho. Assim, eu sei que o ruim é que ele tá com pupila. A gente sabe que os aliens do Ben não tem pupila. Mas imagina ele sem pupila, tá ligado? Ia ficar muito melhor, né? Mas enfim, ele em si tá. Eu gostei bastante, principalmente por causa desse traje dele que tá mais metalizado e tudo, né?
Gostei muito disso, desse destaque que eles deram, né? Que o autor deu, vou deixar o link aí na tela, né? O nome do autor que fez essas fanarts, né? E tipo, tá muito legal, né? Até essas garras que estão parecendo um dedo, né? Assim, tá aceitável, né? Mesmo que não seja igual o original, né? Que o original só tem 3 dedos, esse tem 4, mas dá pra aceitar bastante, né? E é isso. Quatro braços, bom, quatro braços, ele tá tipo um ogro vermelho e tal, né? Bem louco ele. É, esses braços dele tão pequenos, só que tão fortão, né? Ele tá todo brilho, né? Como sempre, né? Esperado do quatro braços. E ele malhou as pernas, né? Dá pra ver que ele tá com as coxas bem grandes. É, e tipo, uma coisa que me chama a atenção é nessa fanart é que ele tá com um cinto até, né? Que remete ao Omniverse, né? Que ele tem o Omnitrix na cintura, assim, né? Imagina aí o Omnitrix nesse cinto. Mas eu achei melhor se tivesse preto, né? Que ia remeter a calça, né? Que quatro braços do clássico não tem cinto e tal. Mas tá legal, um ogrão assim, fortão, burb, né? Gostei. Vamos agora para o Insectoid, né? Bom, o Insectoid, ele tá com ar de vespa, né? Voa como uma borboleta, mas tem ferrão de vespa, né? Esse corpo dele, né, tá igualzinho, né? O tamanho do ferro, do ferrão, né, na cauda dele. Também tem essas asas, né, que estão todas verdes, assim. Eu acho que no filme, né, se fosse aparecer no filme, ele tá mais translúcido, né, mais transparente, que nem que dá pra gente ver. E também tá tudo melequento, assim, né, referente ao poder dele de soltar a gosma, né? Se você dá um zoom na cara dele, dá pra ver que estão ligações melequentes. E também esse traje dele que tá parecendo uma pele, né? Esse sim é um traje bom, não igual o do diamante ou do massa cinzenta da corrida contra o tempo. Mas eu gostei muito. Partindo para aquático, cara, esse aí tá o aquático perfeito, show de bola, né? Dá pra ver aí na mão dele, né? Tem umas guerras, né? No antebraço também. Tem até a luzinha, né? A luzinha bioluminescente, né? Tá na cabeça dele, tá muito show, muito bem trabalhado. E principalmente essa boca dele, né? Tá uma boca meio de jacaré, essa língua dele. Gostei muito. Se fosse pra fazer um aquático real life, com certeza eu colocaria esse. Além da pele dele tá toda escamosa, ele tá malhadão aí, né? Muito bom, gostei. Tá show. Agora vamos para quem? Fantasmático. Cara, o que é que eu tenho a dizer desse Fantasmático? Porque eu fiquei com medo dele. Realmente. Eu fiquei com muito medo desse Fantasmático, né? E é pra ter mesmo. Porque o Fantasmático é uma parada de fantasma. Tem que ter medo mesmo, né? A gente vê que a capa dele tá parecendo meio que uma capa mesmo, né? Porque no desenho dele que parece uma capa, só que liso, né? Tô no liso. Mas nesse real life deu pra dar o destaque, né? A gente vê as coisas caindo, né? Esse detalhe todo, né? Textura, as garras dele estão parecendo papel e tal, né? Mas tá um negócio bem assustador. Tipo, se eu visse um bicho desse na minha frente, eu ia dar uns 3 infartos, né? Pois é, então tá muito fiel ao Fantasmático que a gente queria ver, né? Bala de canhão, né? Nosso querido Cannonbolt. Cara, ele tá legal, assim, eu sei que vocês podem estranhar porque ele tem nariz, mas no filme do Invasor Alienígena, né, a gente vê que o Enormossauro, ele tem nariz, enquanto no desenho não, né? E não faria mal repetir a dose. Ele também tá com pupila, né? Mas fazer o quê, né? E essa carapaça dele, né? Tá muito legal porque remete que é uma coisa destrutiva, né? Ela tá meio quebrada, meio com um detalhe assim, né? Pra mostrar que é dura mesmo, né? Se tomar um ataque, um golpe desse bala de canhão aí já era, né? E tá até meio quadriculado, que remete um pouco ao balicão do Omniverse, né? Mas enfim, eu gostei, né? Um dos melhores visuais aí, em real life. Vamos lá, Super Selvagem. Eu sei que a maioria disse que eu gostei muito, porém não posso dizer o mesmo do Super Selvagem. Tipo assim, eu sempre imagino o Super Selvagem em real life como se fosse umas plantas mole, né? Porque ele tem aquela parada de regenerar. Mas esse parece que é umas plantas secas, um mato seco, né? Eu não vejo o que pode regenerar aí. Mas enfim, o que eu gostei mesmo foi dessa planta carnívora, né? O detalhe que eles deram. Tipo, se o corpo dele fosse todo baseado na cor e na textura dessa planta carnívora, né?
ia ser muito melhor esse pó selvagem, né? E também esses ovos, né? São praticamente as bombinhas dele, né? Que era pra ser berinjela, mas eles colocaram um ovo preto aí, né? Mas, assim, tá aceitável até eu gostar de ver, né? Se aparecesse na televisão aí, esse pó selvagem, só pra ver o que eles iriam fazer, né? O que seria o CGI que eles iam colocar nos pó selvagem, né? Mas, enfim, bora pro próximo. Vamos agora para os aliens monstros, né? Nosso querido Lobsbane, que agora é Blitzwolf, né? Tipo, ele tá muito pegada lobisomem, né? Tipo, o Blitzwolf no clássico e até no universo a gente vê que ele tem uma pegada mais lobo alienígena, né? Por causa dos pés dele, é uns pés meio finos assim. Só que nele, né? Ele deu todo o destaque, né? Todo o volume, né? E tipo, essa diferença de cor tem no Lobsbane mesmo, né? No clássico, né? A gente vê que a cabeça dele é preta e o resto do corpo é azul. E tem mesmo isso aí, né? E essa boca dele também, ele deve todo aquele detalhe, né? Pra ter aquela separação que nem tem no desenho mesmo. E o traje tá bom. É assim que eu quero ver trajes de Alien Real Life, não um negócio meio videogame, né? Não. Mas isso aí tá muito legal, remete mesmo a um Lobsbane da vida, né? Agora bora pro próximo fan alien. Fã alien não, fanart real life. Mais um alien monstro, o Snerio, né? Nosso querido Ben Múmia. Ele tá com as ataduras papel mesmo, né? Papel mesmo, claro que aqui é um universo a gente vê que mesmo ele podendo se dissolver e tal, não parece muito papel, parece mais que é um negócio duro, né? Mas esse tá parecendo mesmo papel, né? Aqueles pano com as tiras e tal, né? Não tem muito o que comentar não, só que o visual tá bem parecido, né? Com o Ben Múmia clássico mesmo, né? E o próximo é o Ben Victor, né? Frankenstrike. A gente vê que ele tá com base o Hulk, né? Que nem eu falei no vídeo das transformações, né? Eles sempre pegam como base o Hulk para fazer o Frankenstrike, né? É praticamente o Hulk com o visual do Frankenstrike. E uma curiosidade aqui no filme do Gael, né? Ele usa essa mesma pegada, né? Quando vai fazer o Dr. Victor. Eles pegam o Hulk, com base o Hulk, e fazem lá o Frankenstrike. Vamos agora pro Glutão. Cara, o Glutão é um urso de goma, né? Praticamente. Uma das coisas que eu mais gostei dele é essa boca, né? Que a gente vê que tá cheia de dente. Um negócio meio gelatinoso, a língua dele, né? Eu só não gostei desse traje dele que tá igual o negócio do diamante, né? Um negócio mais de videogame. Não gostei muito disso, mas ele tá muito legal, todo gelatinoso, né? Que é o que ele é baseado, mas é um urso de goma, né? Até os olhos dele a gente vê que tá gelatinoso porque tá pra dentro, né? Tá meio que parecendo tipo gosma, tá ligado? Imagina o gosma real life, tá numa pegada parecida. Acho que se ele comesse alguma coisa a gente ia dar pra ver, né? Porque ele tá translúcido, tá parecendo aqueles brinquedos, né? Do Glutão. Curti muito esse. Bom, agora vamos para quem? Vamos para Eden. Bom, o Eden, ou clone, né? Você decide como deve chamar ele. Ele tá legal porque os clones dele eles são independentes do Omnitrix, né? Porque os clones não tem o Omnitrix. Aí eu acho que ia ser que nem no Omniverse, né? Se um clone sumisse lá, sofresse um acidente, alguma coisa, o clone original não ia sofrer também, né? De se transformar, voltar a ser o Ben sem ter os clones por perto, né? Dele. E também eu gostei do detalhe do traje dele, porque tá uns hexágono e tal, né? Que não tem no clássico, né? E essa pele dele tem uma textura, também a bolinha, né? Que estão brilhando, a bolinha do traje dele. E até a clonagem, que tá bem parecida com a do clássico, né? Eles deixaram ele bem fiel mesmo. Mega Olhos, bom, o Mega Olhos ele tá muito parrudão, né? Um alien bem parrudão. Eu gostei dele ter poucos olhos, né? É uma fraqueza ele ter muito olhos, né? Porque ele fica meio exposto, né? Quando tá lutando, né? Pra, tipo, ele ser acertado com um murro no olho, né? Mas ele tem poucos olhos, fica melhor. Ele não tem o olho grande no peito, né? Que isso remete ao Omniverse, né? Que ele cria, na verdade, né? Aparece o olho no peito, mas mesmo assim eu gostei, né? O traje dele, essa calça, na verdade, dele. Faltava só algumas listras, mas tirando isso tá de boa. Agora eu só não gostei dos pés dele, que ele tá mais pra Cocorocoide do que pra Mega Olhos, né? Mas, enfim, essas orelhas dele, essas veias, né, dele, tá. Gostei muito.
E por fim, por último, mas não menos importante, temos o gigante. O gigante tá muito, muito Ultraman, isso mesmo, né? É, tá tudo colossal, tá com a textura meio petrificado, né? É, tá fortão, parrudão, né? Esse tanquinho dele. E até a crista dele tá menor, né? Que se ajuda na fraqueza dele, né? A fraqueza dele é se acerta na crista, né? Tal, mas tá legal. A única coisa que eu achei que faltou foi por causa que no universo a gente vê que a pele dele é mais metalizada, né? E aí tá petrificada. Mas tirando isso, eu não tenho nada a reclamar dele, não. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí das versões real life dos nossos queridos aliens da saga clássica. Se vocês quiserem mais vídeos assim, deixar aquele like. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Assine seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza?